São José, esposo, castíssimo de Maria, a Virgem Santíssima, pai adotivo de Jesus. São José, nós todos sabemos, a figura dele nas Sagradas Escrituras, o nome não aparece muitas vezes, mas a Igreja nos afirma. Ele é uma importante pessoa na salvação da humanidade, porque ele é pai de nosso Senhor Jesus Cristo, pai adotivo, todos nós sabemos, era carpinteiro. Então, nosso Senhor com certeza foi educado por São José, também aprendeu o ofício desde pequeno. Os relatos sagrados nos mostram que desde pequeno São José estava ao lado do menino Jesus. Logo lá no início, quando Maria fica grávida, obra do Espírito Santo, São José recebe em sonho. Até tem uma imagem muito bonita de São José dormindo, que o Papa Francisco fez dessa grande devoção. São José, num olhar de fé, um homem justo, um homem de Deus, em sonho, recebe esta notícia, acolhe Maria e por tantas vezes está do lado do menino Jesus. Quando Herodes quer matar as crianças no império, então São José, mais uma vez, essa presença paternal, pega o menino, foge com um cuidado e depois retorna no momento calmo. São José para nós é esse grande intercessor. É este que nos acompanha, principalmente nos momentos que às vezes de turbulência, né? Nós que estamos aí saindo de uma pandemia com tantos problemas, São José é esse que hoje vem dizer a cada um de nós: olha, eu estou intercedendo por vocês, para que quando tudo isso passar, eu possa novamente mostrar Jesus, que é o Salvador, para todos vocês, e que vocês possam ter esta fé, a certeza da fé que nos acalma com certeza e faz com que a gente continue caminhando até o dia que formos para o lado de Deus. E nós somos felizes porque a nossa Igreja Mãe de Alfenas tem como padroeiro São José, este homem justo, este homem castíssimo, honesto e que ensina para nós também como chegar até Jesus. São José! Viva! Mais forte! Viva São José!